Olá amigos, bem-vindos ao canal. Desde já quero agradecer a todos os meus amigos e amigas, aos novos inscritos que estão conhecendo o canal, meu muito obrigado, que sejam todos bem-vindos. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para ficar por dentro das atividades do canal. Gente, o vídeo de hoje eu trago para vocês esse fornozinho da Brastemp. É um BWT45 da linha Active, a Brastemp. O cliente me trouxe hoje pela manhã e disse que o mesmo está apresentando um barulho estranho. Ao acionar o mesmo, botar em funcionamento do mesmo, ele apresenta um barulho muito estranho. Tá vendo? Eu não vou insistir, vou fazer a abertura do mesmo e mostrar aí para os amigos aí o passo a passo do conserto do mesmo, né? A princípio, já tudo indica que aqui seja o trafo ou magneto, né? Nós vamos fazer o teste, né? Eu já removi os parafusos aqui para facilitar, para o vídeo não ficar muito longo. Primeiro que tudo, ao realizar todo e qualquer procedimento com energia, desplugue o cabo de alimentação do aparelho da tomada. E quem for realizar esse tipo de atividade, principalmente em forno micro-ondas, que tome os devidos cuidados, né? Forno micro-ondas tem muito equipamento aqui de grande risco, né? Nós temos aqui o magnetron, que é esse daqui, e temos o trafo. O trafo ele já vem informando aqui alta tensão. Então todos tomem bastante cuidado ao manusear, né? É bom que tenha bastante conhecimento com a eletricidade. Ao realizar a atividade, primeiro, no contato aqui do capacitor, descarrega o mesmo na própria carcaça aqui. O capacitor é um acumulador de energia e ele pode estar carregado e você sofrer choque, né? Então, ao realizar o teste aqui no magnetron, você coloca seu multímetro na escala de continuidade, onde ao juntar os contatos aqui das ponteiras, você vai escutar o acionamento de um bip, certo? O interessante, gente, é que o magnetron, esse barulho quando ocorre, geralmente é fuga de energia na bobina do mesmo, certo? Então possivelmente os contatos vai dar a mesma continuidade, entendeu? Mas na carcaça ele não mostra nenhum tipo de vazamento, certo? Aqui. Nenhum outro tipo de vazamento. Então vamos fazer a troca aqui do magnetron e em seguida realizar os testes e mostrar aí para os nossos amigos, né? Desconectar aqui esses parafusos aqui, esse sensor térmico aqui, só desparafusar e colocar no mesmo, né? Foi comprado o magnetron da mesma referência, então não tem problema, né? Só o trabalho que vai ter aqui é só desconectar essa parte aqui do magnetron.
Pronto, amigos, agora foi feita toda foi feita a troca do magnetron, feito o desmonte do mesmo e montado o mesmo, né? Agora vamos fazer o teste do mesmo. Geralmente quando eu faço os testes, cubro essa parte aqui, né? Porque aqui tem a parte de energia aberta. Tá aí, gente, o forno em funcionamento. Sempre é bom fazer um teste com o produto no interior do forno. E vamos fazer um breve teste aqui. O barulho totalmente normal, né? Que esse barulhozinho aí é o barulho do funcionamento do forno. Tá joia? Vamos marcar, dar um tempinho aqui para ver o cancelamento do mesmo. Bem, informando aqui aos nossos amigos o procedimento aqui, ó, se dá para ver aí, está um pouco escurecido. Aqui eu não estava dando vazamento nesse magneto, certo? O grande defeito era aqui. E para nós vermos aí que nós fizemos o teste aqui, deu normal, certo? Para a carcaça também deu normal. Mas o grande defeito estava sendo aqui, um vazamento de corrente aqui, tá joia? Muito obrigado a todos, espero que todos tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe o seu comentário, seu joinha e um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus, até a próxima.